Meu nome é Suzana, mas pode me chamar de Sussu. Namorei 3 anos com o traste do Pablo. Ele sabe. E aí, numa noite, a gente teve uma recaída e foi parar no motel. Ai! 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 Ai, agora? O que eu faço? O que você faria se estivesse no meu lugar? Eu ando muito ansiosa, sabe, doutor? Prazer, Pablo. E aí, ontem eu saí com aquela minha amiga, Estela. Já te falei dela. Então a gente saiu, a gente bebeu, claro. E aí, quando eu acordei hoje, eu tava completamente perdida. Na cama com 2 homens completamente nus, que eu não faço ideia de quem sejam. É, o meu pai, ele é o Dr. Marco Antônio. Você é filho do psiquiatra? Oi, boa noite. Aproveita e pede uma pizza. A pizza no motel. Qual é o problema? Você quer coisa mais bonita do que morrer aqui? De mãos dadas com o amor da minha vida! Deixa de ser suicida! Você quer casar comigo? Quê? Ele quer saber de pizza. Pizza de frango com catupiry. Decorou? Rúcula com tomate seco. Muito obrigado. A Sussu, além de gata, é o cara, mano. O que você tá falando, meu irmão? O que eu tô falando? Tô falando que ela é moça, que ela é da galera. Só falta coçar o saco e cuspir no chão. Nada a ver, a Sussu é super sensível. Seu juiz, filho da p***! Tá roubando, meu irmão! Não viu que foi pênalti? É p*** broxa mesmo, né? É p*** broxa, p***! Amor. Amor? Você coloca o meu nome no seu iguana. Você ocupa o seu tempo com milhões de coisas. Você não consegue levar um relacionamento a sério. E ainda aceita vir comigo pra esse motel xexelento de beira de estrada. Você tá esquecendo, Pablo Fernando, que a nossa história teve um início, um meio e um fim. Amargo e doce. O amor sempre acaba em pizza. Juliana Paiva. Arthur Vince Prova. Participações especiais: Rafael Zulu, Daniel Dantas, Gisele Frois, Camila Amado e Lucas Luco. Gisele, essa última vez a gente não vai precisar nem fazer crossfit mais, viu? É gol! Rúcula com tomate seco. Breve nos cinemas.